faz parte, tá, gente? Tá em casa observando, nós temos que pedalar em todo o território. Não é moleza não. É, chega a hora que a gente empurra a bike. Faz parte do pedal. Valeu! Pedal por um dia. Pedal bruto! Pedal bruto. MTB no sangue! Vai MTB! É isso aí. Não dá pra pedalar, sobe no braço! Empurrar é a melhor parte. O negócio é chegar lá em cima! Bora! Aí! Desistir é pra speed! Nós somos MTB. Assim, ó. Jurema tá pra trás não, Jurema também vai, hein? Isso aqui é 4x4. Luciano, você calça quanto mesmo? 40 e